Frescom Panel Gang. Não é simplesmente sobre rap, não é simplesmente sobre rima, não é só flow, é uma vida nisso. Frescom Panel Gang. Toda New School em volta da fogueira vai saber quem é que herdou o dom do Tupac. Vai saber como se cala a voz de um reira. Vai aprender como se rapa. A normalia como sempre, niggas. Vamos bazar. Ei, open your mind e deixa que eu te introduza conteúdos. Nada de scos. Isso aqui é rap os adultos. Minhas barras são penetrações. Esses putos é estupro. Pelo meu nível já não lanço duplo. Eu faço decuplos e em beats eu sou anfíbio. Habito sem nenhum sigilo. Só com linhas de capítulo. Sem beijo, mas novo estilo. Prof do rap eu vos ensino. Com linhas grossas tipo físico. Da minha mãe não é barril, mas eu saí muito firme. Mesmo alone eu dizimo, sou ciclone, pois vitiro. Os bodas chegam último, arrasto um primeiro. Essa não me obriguem a usar tudo que estão na minha rede. Com fakes não há conexão, deve ser falta de rede. Teu rap continua sujo, deve ser falta de rede. Vocês não têm barras fixas, deve ser falta de rede. Então, não brinca com fogo porque queima. Estás conosco, estás fodido. Frescomba não sistema, mas sempre que eu faço rap, mas rappers são reavivados. Então eu trouxe mais rap para que sejam alimentados. Não é sobre ego nem glória, nem sobre canta a vitória. Nós trouxemos arte aqui para pôr um nome na história. Reduzidos a nada, sem money, como Batman seus acessórios. Sobrenatural do game, não legado improvisório. Chego a hora de pôr pontos nos is e traços nos tés. Frescom Panel Gang, os mais do que depender. Permita-me apresentar-te um rapper mais criativo, com rimas, com nutritivo e um senso educativo. Sou um herói vivo no ativo, são 5 rappers nativos. Não são só peros, trago aulas do prof mais divertido. Espera, tô me esquecer do motivo que me trouxe aqui. Quero que aprenda a fazer cais gigantes sem ter que fazer poeira. Rimar e salva vidas e nunca fazer proeira. Então decora, aprende, entende como se cala a voz de um rei. Toda New School em volta da fogueira está a saber quem é que herdou o dom do Tupac. Está a saber como se cala a voz de um reira. Está a aprender como se rapa de verdade. Pois claro que sou figura. Sérgio faz soprano com meu skill. Não evitam colisão, depois fazem companhias. A fio pergunte a poliglotas como eu reinicio a fala. Foi de tanto ouvir minhas linhas que a tableira e virou gaga. Mando cartas como Wayne, Death Note encomendado, hipnotizado a ser robôs. Já que o erro é humano, propano, mano, os fulanos. Os neurônios tão sensíveis que por mim são violados. Teu rap é descartável e o meu são fraldas de panos. Há anos causando danos pros mais velhos preocupados. Cuspes com mais relevâncias que os carimbos do notário. Docente, decente cá, ABC correto aos novos, não rapo, estou a lecionar. ABC é hoje escolos, dou consolo a consolados. Já que erros têm somado, rap é terra de sábios. Mas os burros têm entrado e ninguém chega à minha sala. Lesionam a sede o ramo. Mas o que é isso, Flame? Calma, pega leve, bro. Se ser muito severo, os rappers vão decretar greve, bro. Mas não, vendo bem assim tá bom. Passa a bola pra eu mostrar pros rappers que são mais f*** do que as minhas. Avisem que vir contra nós é missão suicida. O que nos espera, tá tipo nós temos sida. Bens aumentou colando botas na cola dos niggas. Faz sentido quando dizem que a minha tropa tá lambida. Mas perigosos que doença não é covid, é tala. Conosco estão a ver fuba, niggas batem pala pala. Nós não pegamos leve, Frescom Panel pega bruto. Se o Shakur tivesse vivo ia querer ser do meu grupo. Modéstia à parte, eu sou mais dessa geração. Inspiração pra bué de grupos, a minha são geração. Se rap é seleção, esse tropa que é o capitão. E se é um país, com certeza somos a capital. Em volta da fogueira, soube quem é que herdou o dom do Tupac. Soube como é que se cala a voz de um reira. E aprendeu como se rapa de verdade. Toda New School em volta da fogueira soube quem é que herdou o dom do Tupac. Soube como é que se cala a voz de um reira. E aprendeu como se rapa de verdade.